Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Matemáticas. Eu sou o Eduardo e a gente está na décima aula aqui do nosso projeto Banrisul Express 2015. Esse projeto somos eu e mais três amigos para que a gente detone esse edital do Banrisul até a prova, que é agora em dezembro de 2015. A próxima questão está aqui na descrição desse vídeo. Quando eu digo questão, também é aula, porque eu já vou resolver a questão e dar um pouquinho de teoria para a gente fazer muita questão. Essa questão está aqui na descrição desse vídeo, assim como do blog do Matemáticas, para que você acompanhe por lá também. Agora eu vou disponibilizar a questão na tela. Pause o vídeo, resolva e depois acompanhe a resolução aqui, ok? E aí, conseguiu resolver essa questão? Essa questão já começa a parte de matemática financeira. E vai ser o seguinte, vamos ler e separar os dados. Mas antes de tudo, a fórmula de juros compostos que eu sugiro você memorizar é a seguinte: montante é igual o capital vezes, abre parênteses, 1 mais I, que é a taxa, elevado ao tempo. E essa fórmula é para juros compostos. Ok? Vamos agora separar os dados e olhar o que a gente tem e o que a gente precisa saber. Uma dívida de R$5.000 foi contraída a juros compostos. Então, R$5.000 foi a dívida. Imagina que você foi lá no banco e pediu R$5.000. R$5.000 é o nosso capital. Então, o capital de R$5.000 a juros compostos, que eu já dei a fórmula para você, por 4 meses. Então, o nosso tempo é 4 meses. E a taxa de 5% ao mês. A taxa é de 5% ao mês. Então, já olha que o tempo e a taxa, elas estão na mesma unidade, meses. Então, não precisa mexer. Aí a pergunta dele é, qual o valor que mais se aproxima do montante dessa dívida? Então, o montante é o que ele quer saber. Agora, presta atenção no que a gente tem e na fórmula. Então vai ficar, montante é igual a o capital que multiplica 1 mais I elevado à taxa. Então o montante é o que a gente quer, mantém aí. O capital é de 5 mil. 1 mais I, que é a taxa. Taxa é 5%. Vou colocar 5% porque depois a gente tem que dividir por 100. Elevado a 4, que é o tempo. Então vai ficar, montante é igual a 5 mil. 1 mais 5% é 5 sobre 100, elevado a 4. Vamos resolver essa conta aí. 5.000 vai ser 1 mais 5 dividido por 100 é 0,05. Se você tem dúvida nessa continha aqui, clica nesse i que eu te explico como fazer uma conta de divisão aqui, ok? Então vai ficar montante igual a 5.000. Resolve os parênteses primeiro, vai ficar 1 mais 0,05 é 1,0,05 elevado a 4. Então vai ser o seguinte, o telefone até tocou. Vai ser o seguinte, a gente tem que fazer 1,05 elevado a 4. Então, eu tenho que fazer essa conta 4 vezes. Ou seja, esse exercício aqui, o examinador queria saber se a gente que sabia fazer conta de vezes. Então, eu sugiro você treinar essas continhas aqui. E fazendo essa conta, vai ficar 5.000 vezes 1,05 elevado a 4 vai dar mais ou menos 1,216. E essa conta aqui, 5.216, vai dar mais ou menos 6.080. E aí você procura nas alternativas, não tem o 6.080, mas ele está próximo de 6.077. E aí, lê aí a pergunta do problema. Qual o valor que mais se aproxima? Então é aproximado. Então é 6.077, e 6.077 está na alternativa E, ok? Então sugiro que você treine essas continhas, não adianta eu fazer aqui, porque quem tem que fazer é você, para que você acostume as tabuadas, ok? Mas se você tiver qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários que eu te ajudo, ok?
Espero que você tenha entendido todas as passagens. Não deixe de compartilhar esse vídeo, dar aquele joinha e vão aprender a matemática e o raciocínio lógico de uma forma muito mais tranquila. Tudo bem? Estamos no projeto Banrisul. Não deixe de se inscrever no canal e acompanhar as questões às terças e quintas. Muito obrigado e até a próxima aula. Tchau!